ideia é, ela é a continuação do trabalho que a Freya fez daquele livro Num Sonho Concreto. Então, o livro é o manual ali, nós pegamos os depoimentos e transformamos aquilo numa história. E agora nós estamos convidando os professores que estão há bastante tempo na FUNEC, não precisa ser bastante tempo, não. Convidando os professores e para bater um papo aqui sobre a passagem da pessoa, do professor, ao longo dessa vida dele, aqui nessa história nossa da Universidade FUMEC, antiga Faculdade Isolada FUMEC. Então, a primeira pergunta que eu te faço é a seguinte: quando você escolheu fazer engenharia, você escolheu a FUMEC em primeira mão, ou teve aquela escolha antigamente de escolher a federal primeiro, depois a segunda opção era a FUMEC? Como é que Bom, foi o seu critério de escolha em relação à escola? Ou eu, então em relação à profissão também? perfeito, perfeito. A minha história é interessante nesse aspecto, porque papai era médico e papai queria pelo menos um médico na família, né? E eles tinham a expectativa que eu fosse médico. E eu falei, pai, eu gosto é da área exatas. E fiz vestibular na Federal primeiro para arquitetura. Fiz arquitetura e passei na Federal. E depois fiquei com aquela dor de consciência, faço a Federal, arquitetura, não faço, faço. E aí, naquela época, nós estamos falando de 1977, naquela época a FUMEC já era uma expressão na área de engenharia. Então, como eu já tinha perdido o vestibular de engenharia na federal, né, porque eu tinha feito a arquitetura, eu falei, quer saber do negócio? Eu vou fazer engenharia na FUMEC. E resolvi fazer na FUMEC, porque todo mundo já era de conhecimento público e notório, que era uma grande escola, era uma faculdade que tinha saído, vamos dizer, era um apêndice da federal, com os melhores professores. E aí eu fui fazer na FUMEC, fui fazer lá em Contagem. E eu digo que foi talvez momentos extremamente agradáveis da minha vida, onde que a gente viveu, eu vivi, você estava lá, foram momentos muito agradáveis e felizes, foram momentos muito bons. Em Contagem, a gente tinha algumas dificuldades de locomoção para chegar em Contagem, né? Mas Contagem parecia que era assim mais aconchegante o relacionamento das pessoas. O que você diz disso em relação a uma comparação de lá e cá? Eu concordo plenamente. Contagem era basicamente só a escola de engenharia. Naquela época não tinha nem arquitetura, nenhum dos outros segmentos aí das outras faculdades. Então era só engenharia. Então a gente tinha que sair de manhãzinha, pegava um ônibus, ou normalmente era um ônibus, pegava às 5h30 da manhã, chegava lá às 7h30, uma coisa desse jeito. E você tinha que ficar tarde também lá. Você já almoçava, e aí você jogava bola, você fazia os exercícios, era muito divertido. E a gente acabou ficando muito unido. Então existia uma união, não era uma união só entre os alunos, que era muito forte. Havia uma união entre os professores também, porque os professores ficavam lá. Então você tinha que dirimir alguma dúvida, ou você tinha que solicitar um esclarecimento, você pegava o professor que estava lá. Ela é muito unida na faculdade. Então você tem toda a razão. Depois que ela veio para cá, como tudo na vida, quando você cresce, quando você tem um número muito grande, acaba ficando um pouco imparcial, né? Eu não sei se eu posso falar assim. Você perde um pouco aquela união do que era aquele conjunto que a gente tinha. É a grande e boa lembrança que a gente tinha dessa coisa, né? Em relação aos professores, você ainda pegou aquela turma que veio do começo do FUMEC, pegou Eu alguns? peguei vários. Peguei o Eduardo, o Edmundo Dantas, eu peguei o Bernardino, peguei o professor de cálculo, Paulo de Souza, você pegou? o Paulo de Souza. O Paulo de Souza eu não peguei. O Paulo de Souza eu não peguei, mas eu peguei o Edmundo. Nardelli,
o Pedro Drummond, peguei o professor Rubem Braga, que é inesquecível. Peguei o professor de hidráulica, que é o professor Carvalho Lopes, outra peça maravilhosa. O professor Ademar Rodrigues, de mecânica geral. O professor Celso Cipriano. Então, essa turma foi boa. Peguei o professor Paulo Henrique, que é pai do professor Paulo Henrique. E do Eduardo Henrique. Então, eu peguei essa turma toda. Foi muito bacana, foi muito bom. Você fez seu curso no tempo normal ou antecipou? Não, eu fiz no tempo normal. Fiz em 5 anos. E a gente estudava. Eu falo que hoje eu ministrando aula na casa, eu sinto, assim, com muito pesar, é que o mundo mudou, a mídia mudou, a forma de estudar mudou, mas os alunos lá eram mais comprometidos. Qual a comparação que você faz entre o curso de engenharia daquela época e o curso de engenharia de hoje? É interessante essa pergunta, é uma pergunta que ela suscita um questionamento profundo, porque a gente tinha um número relativamente limitado de professores lá. Eu não sei, mas vamos dizer que a gente não teria mais do que 40 professores, talvez, no conjunto inteiro. Imagina você sendo graduado em engenharia e você tinha um conjunto de 40 professores, no máximo 50, não mais do que isso. Hoje, eu diria que a escola de engenharia hoje tem quase 200, não é? Alguma coisa desses 200 professores, quer dizer, então o leque de conhecimento talvez muito maior, porque você tem 200 professores hoje em dia. Mas em compensação, aqueles 40, eles eram tão comprometidos e eles te davam o enfoque da experiência que você acabava saindo com uma bagagem muito boa, muito boa. E se você não tinha dúvida com um, o outro respondia para você, porque todos eram catedráticos, eram professores de conhecimento e muito embasados na engenharia e comprometidos. Hoje em dia, como é em toda a área, quer dizer, hoje o conhecimento está segmentado. Quer dizer, um professor que ministra aula sobre uma determinada disciplina, ele mal conhece um pouquinho da interface com a outra disciplina que faz a complementação da dele. É lamentável, se você perguntar hoje um professor que ministra aula sobre teoria 1, ele é capaz de ter dificuldade de falar sobre a existência dos materiais, quer dizer, uma matéria complementar. Isso é aqui, mas é em toda a universidade. Então, o aluno tem que costurar essa colcha de retalho do conhecimento com muito mais preocupação, com muito mais atenção hoje do que antigamente, que você costurava na maior tranquilidade. Você, depois de formado, enveredou também pelo lado profissional de ser professor. É verdade. Como é que isso foi sendo criado em você ao longo do seu curso? Mentorias? O que você aprontou nessa? Essa pergunta é boa, porque é uma coisa que eu falo com meus alunos. Eu falo com meus alunos hoje em dia que você é profissional a partir do primeiro dia que você entra na universidade. Se você não compra o livro, se você não compra a calculadora, se você não vai na aula, se você não faz o exercício, você não é profissional e nunca vai ser. Porque não adianta falar depois de 5 anos que você vai comprar o livro, que você vai comprar a calculadora, que você vai estudar com empenho. Mentira! Se você não estudou no primeiro ano, você não entra. Então, o que acontecia com a gente naquela época, e aconteceu comigo, é que eu me empenhei, eu me dediquei, eu vou contar uma história que é divertida. Eu e a Malu, a gente competia, uma competição saudável. Professor Malu, que é daqui, quer dizer, a gente competia em conhecimento, em discussão com o professor, em resolução de exercícios. Então, tinha a turma do Edmundo, tinha a turma da Malu. Então, era a turma mais ou menos de umas 5. A Malu tinha um certo de 5 ou 6 colegas, e eu tinha um certo de 5 ou 6. A gente ficava trocando informação para ver quem que tinha maior traquejo naquela disciplina. E o que acontecia naquela época era exatamente que a gente ia se formando ao longo dos 5 anos
Então, olha que coisa bacana. Quando eu formei em engenharia, eu diria para vocês que eu formei em 81, começava uma crise horrorosa no mercado, quase ninguém com emprego. Os próprios professores, antes de formar, já me conheciam, conheciam a Malu e conheciam outros alunos. Então, assim, eu lembro que houve eu fico até muito envaidecido com isso, porque o professor Bernardino virou para mim e falou assim: Edmundo, eu quero que você seja monitor meu de resistência dos materiais. Eu quero e preciso que você seja monitor de resistência dos materiais, porque eu sou um cara que gosta dessa disciplina. Na mesma época, o Pedro Drummond me chama para ser monitor, naquela época chamava estruturas isostáticas. Eu quero que você seja monitor de estruturas isostáticas. E eu fui monitor das disciplinas de resistência dos materiais, fiz apostila, escrevi e tudo mais, que a gente tinha um comprometimento. Quando eu formei, eu falei: meu Deus, e agora? A vida está difícil e tal, o que que eu vou fazer? Os dois professores que militavam na engenharia, em empresas de engenharia na área de infraestrutura, todos dois me chamaram para trabalhar, cada um na empresa dele. Um era na Leme, o outro na Engevix. E eu fiquei naquela dúvida: meu Deus, qual que é o professor que eu vou escolher? Porque na verdade foi isso. E eu acabei trabalhando com o Pedro na Engevix. Mas fiquei muito amigo do Bernardino na Leme, então a gente ficava versando aí na área de infraestrutura do Estado de Minas Gerais. Então eu diria da seguinte maneira: o seguinte, você começa a profissão no primeiro dia de escola. E eu tinha essa vontade e gostava de ensinar, de participar, de sentar em grupo, resolver o assunto, explicar para o outro, discutir. E aí aconteceu o inevitável que acontece, que foi quando eu tinha terminado o curso de engenharia. Eu não tinha terminado nem curso de especialização, só tinha terminado curso de graduação. O professor Rubem Braga me chama e fala: olha, o chefe do departamento de estruturas da faculdade, era o Lacerda, eu reunido com ele, nós precisamos de um professor na área de estruturas. E você foi um bom monitor, tanto de resistência quanto de estruturas. Você não tem uma indicação melhor do que um cara que continua fazendo o trabalho. E aí vocês me convidaram, eu estou falando exatamente 32 anos quase atrás, parece que foi ontem, parece que foi ontem, mas foi exatamente, a minha carteira é assinada no dia 10 de março de 1982, então tem exatamente 31 anos e meio, ou mais do que meio, por aí, 31 anos e pouco, que eu estou aqui na faculdade, exatamente por quê? Porque você fez por merecer. Eu gosto muito de citar uma frase de Goethe, um filósofo alemão, que fala o seguinte: quando você deseja muito uma coisa, quando você se empenha muito por uma área, o mundo conspira a seu favor. E isso é uma grande verdade. Isso serve para mim, serviu para você, serve para todo mundo. Quer dizer, se você deseja muito uma coisa e faz por merecer naquela área, o mundo conspira a seu favor. E no meu caso, o mundo conspirou, porque eu fiquei na FUMEC, batalhei esse tempo todo. Hoje trabalho na área da engenharia também, como empresário na área da engenharia, por causa disso. Quer dizer, é a vida da gente. Mas eu queria te perguntar uma coisa assim: fato pitoresco em Contagem, porque a lembrança de Contagem marca muito a FUMEC, né? Marca muito a FUMEC. Então, alguma coisa pitoresca que você lembra? Olha, eu tenho muitos casos engraçados em Contagem, pitorescos. Eu tenho muitos casos engraçados, eu vou contar no mínimo dois aqui de fatos. Um fato foi que a gente tinha um segundo andar, onde que as provas eram lá no segundo andar. E o professor Delson, que eu esqueci de citar o Delson, que é um dos fundadores. Já falecido, gostava demais do Delso, e o Delso fazia as provas enormes dele, e botava toda a turma para fazer a prova. E
Eu lembro disso, ele era muito rigoroso e eu muito Caxias. E eu muito Caxias, o Delcio muito rigoroso, ficava olhando para um lado, para o outro e tal. E eu, naquele dia, eu tive uma necessidade, precisei de ir no banheiro. E eu não gostava nem de ir no banheiro, eu não gostava nem de sair da prova do Delcio. Então, eu saí e fui no banheiro. Eu falei, professor Delcio, preciso de ir no banheiro. E eu saí e fui no banheiro. Quando eu voltei, a minha prova não estava em cima da mesa. Eu olhei para um lado, não olhei para o outro. O colega do banco de trás pegou a minha prova e trocado comigo. E eu falei, meu Deus, agora eu estou numa situação ruim, porque se eu falo com Deus que a minha prova sumiu, ia virar um banzé danado. Se eu ia ter que entregar quem ele ia pegar o cara do outro lado. Aí era considerado uma traição você entregar um colega, né? Então, eu fiquei numa situação difícil, falei, professor Delcio, eu vou ter que voltar no banheiro. Aí eu voltei no banheiro. Quando eu voltei, a minha prova estava no lugar, então eu fiz uma solução salomônica e resolvi esse problema, né? Que foi muito divertido. E a outra história que aconteceu, que eu gosto de contar, eu fui presidente da comissão de formatura do ano de 81. Uhum. Quando eu formei em 81 e já comecei a dar uma aula em 82, olha para você ver como é que foi. Eu fui presidente da comissão de formatura e a gente era tão unido que a gente mandava correspondência para a diretoria e para o diretor de curso, e a gente falava. Eu, como era o presidente da comissão de formatura, eu mandei uma correspondência. Prezado professor Luiz de Lacerda, estou propondo para o senhor, senhores professores, um jogo de futebol, exatamente, um jogo de futebol para que os formandos de 81 joguem com os professores. E nós tínhamos combinado. Do lado de fora, falou assim, gente, tem uns dois professores ali que nós estamos querendo quebrar a canela deles. Porque tinha dois, nós tínhamos dois becks que eram do tamanho do guarda-roupa. Aí nós vamos falar assim, deixa que esses caras combinam. E o Lacerda tinha um time de futebol que eu vou falar um negócio. Era só perdia pro nosso time. Que era, porque os caras jogavam bola demais, era, não era? Jogava bem. Era o Mastarinho, era o Cedro, Eduardo, Marquinhos. E jogava bola demais, mas era muito bom o time deles, e só jogava com a gente, que aí era um time que dava para aluno, né? Time de aluno, né? Mas eu sei que nesse dia nós reunimos lá e falamos, olha, aí um cara ficou, olha, aquela turma ali eu tenho que dar uma pernada no deles, eu sei que aconteceu o jogo, mas o professor visado não julgou. Então, é só para contar como que era. A FUMEC naquela época, a gente jogava bola e era uma amizade realmente que transcendia a relação professor-aluno sem se corromper. Uhum. Porque hoje eu falo que o mundo está tão chato, está tão antipático o mundo, que hoje você não pode fazer isso, você fala isso hoje, você fala que está tendo uma relação. Está tendo uma relação comprometedora, uma relação não profissional com um aluno, hoje é insuportável, né? Você não pode fazer uma brincadeira dessa, nem dentro de sala de aula você não pode. Então, naquela época, isso não, jogava bola e chegava lá na aula e levava o pau do meu jeito. Edmundo, isso é verdade. Belo Horizonte. Depois que nós vinhamos, você pegou Belo Horizonte um pouco. Peguei também. Peguei Belo Horizonte, o último ano foi Belo Horizonte. Eu conto que foi, eu participei de um momento muito tenso da FUMEC, que foi o momento que houve uma certa, vamos dizer, uma certa reunião de professores que estavam desgostosos com o caminhamento normal que a faculdade estava fazendo naquela ocasião. A gente teve que tirar o professor Luiz Raul Guimarães, e houve uma solicitação, quase que uma greve, houve uma paralisação, tirou. Depois disso, esse grupo de professores, o Lacerda participou e vários outros. Eu era representante dos alunos, então eu participava de todas as reuniões, e onde que as decisões eram tomadas. Vamos tirar dinheiro na Caixa Econômica Federal? Lembra? Mas nós não temos dinheiro para pagar a Caixa Econômica. Não, tira assim mesmo e depois a gente vê. E tira depois, o próprio curso vai se pagando.
Foi uma ousadia que ninguém sabe. Pouca gente sabe o sangue que foi para montar esse patrimônio que está. E eu sei porque eu vi que eram reuniões. Nós precisamos do apoio dos alunos, precisamos disso, papapá, não tem dinheiro, quem que vai assinar como avalista na Caixa Econômica? Reúne todos os professores, assinam como avalista. Era uma coisa louca. Só quem sabe o que foi o comprometimento daqueles que eram apaixonados. E hoje é muito fácil você reclamar, levantar uma bandeirinha aí, criticar alguma coisa, mas o cara ele não tira um centavo do bolso hoje para se empenhar pela universidade, né? Naquela época, mas faz uma diferença. Cansei de ver professor dando aula de graça, cansei de ver professor tirando dinheiro do bolso para pagar a escola, para pagar a cadeira, para pagar a giz, para pagar essas coisas. Não vinha isso. Então, quando veio para cá, eu vivenciei a vinda para cá, foi dramática, porque primeiro fazia um prédio, aí todo mundo ia para aquele prédio, depois fazia o segundo prédio, dividia. As universidades, uma tinha mais dinheiro que a outra não. Foi uma batalha grande e montamos esse campus aqui e compramos aquele terreno que hoje vale um patrimônio descomunal lá nas seis pistas lá, né? Tudo mais. Então foi uma história que eu até falo lá, sério, que lamentavelmente nós todos estamos envelhecendo e está entrando uma jovem turma que vai ser os novos administradores da FUMEC. E essa turma muitas vezes entra com muita empáfia, muita arrogância e não sabe a história de como que a coisa foi conquistada. Então é bom que as coisas ficassem mais registradas, porque só quem viveu aquela época dentro da FUMEC é que sabe as dificuldades que passou. Eu vou até fazer uma consideração aqui, que é uma coisa que eu comento muito. Depois que a universidade foi montada e foi estruturada, evidentemente, porque você hoje não consegue colocar um professor aqui, isso é um concurso público. O cara tem que ter, no mínimo, mestrado, se não doutorado. Ele não entra na universidade. E então, hoje é muito fácil você fazer a seleção de um professor, porque você fala assim, eu preciso dessas exigências. Hoje, só com a especialização, você nem entra na faculdade mais. Hoje você não consegue colocar aqui um office boy indicado por ninguém. Mas naquela época, não era uma questão de ser indicado. Você às vezes pedia, pelo amor de Deus, para o cidadão vir trabalhar para você, porque o profissional falava, pô, mas o professor Rubem Braga, eu estou fazendo isso em consideração do senhor, porque eu estou prejudicando a minha vida profissional. Saindo de Belo Horizonte, vindo aqui 4 horas para dar uma aula, voltando para lá, e o meu escritório, eu vou fazer isso em consideração, se eu cansei de ver professores fazendo isso. Eu duvido que hoje as pessoas tenham esse mesmo amor, né? Não sei se eu digo isso, mas é a verdade. É isso aí. Aquilo foi uma grande coisa. Agora, você está num momento da sua vida de escolha de parar com a parte direcionada. Eu queria que você explicasse detalhadamente o motivo dessa vontade de parar, porque a gente ser professor ministrar é uma cachaça. É uma cachaça. Boa pergunta, Lacerda. Eu diria o seguinte, eu vou fazer 32 anos de magistério e tenho 52 anos, 55 anos, menos 32, você vê que eu comecei com 23. Foi exatamente formando, mas olha para você ver, 55 menos 32 a 23. Eu tenho uma filosofia de vida que não é só na faculdade. Eu acho que na minha filosofia de vida inteira, eu, minha esposa e meus dois meninos, a gente tem uma coisa que eu tenho disseminado na minha família, que é o seguinte, a gente tem que fechar ciclos na vida da gente. Fechar ciclos significa o seguinte, você tem que começar a se empenhar bem e sair no momento que você acha que você está ainda no auge. Eu faço um comentário aqui, pode ser até muito mal interpretado, mas eu vejo que existem campeões de Fórmula 1 que deveriam ter saído de campo. Na época eles tinham ganho tudo. Hoje eles continuam na Fórmula 1 e são quase que ridicularizados pelos mais novos, que falam, olha, esse cara aí não sabe nem andar de carro, mas esse cara foi campeão. Isso mesmo serve para um jogador de futebol, né?
Eu acho que tem que saber sair. Você não pode sair. Passou pela seleção brasileira, passou pela seleção mundial, ganhou os maiores títulos do mundo, terminado em Piracicaba, reserva. Isso não tem cabimento, você tem que sair hoje da vida. Então, o que aconteceu comigo? Eu estou fazendo 32 anos, eu já ministrei mais de 5 tipos de disciplinas. Eu ministrei estrutura isostática, teoria 1, teoria 2, resistência dos materiais, teoria sistemas estruturais, teoria 3. Eu já ministrei quase tudo na área de estruturas. Eu cheguei à conclusão que essa nova mídia que está por aí, está chegando, que é os meninos não montam mais cadeados. Os meninos ficam no Facebook, abrindo nas redes sociais. Hoje eles viram para mim e disseram: professor, por favor, sai do quadro um pouquinho, deixa eu só tirar uma fotografia. Tira a fotografia do que eu falo no quadro, não anotam nada. E eu acho também mais grave, o que mais grave de tudo, nem é só isso, é que como eu tenho 32 anos de profissão, e não é só de magistério, quer dizer, o que é bom na FUMEC é que professores, a maioria dos professores são professores que têm experiência do lado de fora. Eu posso citar inúmeras obras que eu fiz, que estão construídas, que estão operativas. Eu tenho inúmeras edificações em Belo Horizonte, conjuntos habitacionais, eu tenho estradas, pontes, viadutos, obras industriais, usinas hidrelétricas e tudo mais. Então, eu quero responder para os alunos perguntas sobre isso, e eles não estão me respondendo, eles não estão me perguntando. Então, eu estou chegando à conclusão que talvez valha a pena deixar que os mais novos entrem com uma energia diferente. E a minha ideia talvez seja dar palestras, fazer videoaulas, contando um pouco de experiência de vida, contando um pouco da história de erros e acertos na engenharia. Que eu acho que o maior aprendizado que um professor pode deixar, o maior legado, é quando ele consegue contar os erros e os acertos. Talvez mais os erros do que os acertos, porque a gente só aprende com os erros, né? Eu não conheço ninguém que aprendeu só com acerto. Então, a minha ideia é que eu não vou ficar em casa parado, inclusive porque tem empresa, mas eu vou fazer palestras aí. Você pode me provocar na faculdade. Eu vou fazer palestras aí para empreendedorismo, experiência de vida, erros e acertos. Estou mais disposto a fazer isso, e que é um prazer. Que eu acho que é bacana, os alunos têm que ouvir isso. Eles têm que ouvir professores que mostram com perseverança e força de vontade como que tem que ser caminhado. Porque o aluno, ele não quer ouvir do professor, não é só o ensinamento da disciplina. Ele quer ver muito mais, ele quer ver do professor uma experiência de vida, uma postura de vida, como é que, né, uma experiência de vida. Eu não consigo entender, tá certo, eu não consigo entender um professor que vai ministrar uma aula totalmente com má vontade, ou um professor com completo insucesso na vida profissional, ou um cara magoado da vida. Eu não consigo entender isso. Eu não consigo, e eu estou vendo isso aos bandos, não aqui, mas em todos os lugares. Professores que chegam para dar aula, mas são uns... Os professores são magoados com a vida, eles não têm prazer de dar aula, se apresentam como o verdadeiro anti-herói, o verdadeiro insucesso. O que que o aluno enxerga naquilo? Bate o olho e fala: ué, o que esse cara tem para me ensinar? Se ele é a personificação do insucesso, não é possível. Aí desencadeia um monte de coisa. A minha saída da universidade está por pouco, eu acho. Na verdade, é um fechamento de ciclo. Eu acho que é um aprendizado. A gente tem que saber sair na hora certa e saber entrar em outras áreas. Quer dizer, por que não dar essas palestras de aprendizado e outras coisas mais, né? Agora, o FUMEC é uma coisa que não sai do sangue da gente.
Não vai sair nunca disso aí, né, gente? Só quem viveu é que sabe isso. Você viveu, eu vivi e outros professores. Né? Por isso que é uma marca indelével, uma coisa que só quem viveu é que sabe que é uma coisa que não sai do sangue da gente. Para a gente fechar, eu queria que você, não concordando em que nós estamos fechando, que você ainda vai continuar até provavelmente no final do ano, se, se as coisas mudarem, pode continuar mais, mas em função dessa decisão sua, supondo que você vai, que era para fechar agora, você resolveu. Passei para o final do ano. Mais, eu queria que você deixasse um recado. Para os alunos você já deixou, para os seus colegas de escola, porque a FUNEC é uma instituição que vai ficar aí muito tempo existindo. Nós, provavelmente, iremos antes. Então, como universidade, o que você acha, qual é o legado da FUNEC? Porque a FUNEC, para mim, ela vive muito em função dos professores. A vida da FUNEC são os professores. É lógico que você tem funcionário, mas quem vai comanda a FUNEC mesmo é a sala de aula, é o recado, é essa experiência de vida, essas coisas. Então, o que você gostaria de falar dos seus colegas? Eu diria assim, para a gente fechar. Eu entendo o ensino como um tripé. Um tripé onde que o aluno é uma base, o professor é a segunda base e a instituição é a terceira base. Para mim, eu ensino isso. Quer dizer, basicamente, é esse tripé. Eu acho que o que eu poderia falar dos meus colegas professores, o que eu poderia passar para eles é o seguinte, nada viabiliza, nada acontece se você não tem paixão. Então, você pode falar que você ganha muito, pode falar que você ganha pouco, pode falar que você se envolve pouco, se envolve muito. Se você não tem paixão, se você não tem comprometimento com aquilo, não acontece. E isso acontece, isso é uma experiência que eu digo, pode ser no seu casamento, pode ser na sua profissão como um engenheiro, como um técnico qualquer e como professor. Agora, o professor é muito mais do que isso, porque o professor, além de ter a paixão, ele tem que ter ética, ele tem que ter comprometimento, ele tem que passar uma informação para o aluno, que é um... O que é o aluno? O aluno é uma massa que está sendo moldada. Então, quando eu vejo pessoas que não têm comprometimento e que trabalham por dinheiro, acabou. A vida não é assim, principalmente a vida de professor, onde que o envolvimento com o ensino é fundamental. Motivo pelo qual eu não acredito só em videoaulas, eu não acredito só em ensino à distância, isso é só complemento. O professor tem que estar envolvido, tem que pegar no braço, tem que carregar, tem que mostrar o caminho. Então, se eu pudesse dar uma dica, se eu pudesse dar um conselho para os meus colegas, façam com paixão, ou então se afastem. Esse é o meu posicionamento. Beleza. Bruno, agradeço muito a sua participação. Obrigado. A FUNEC agradece esses anos todos de dedicação que você teve. Obrigado. Tá bom. Obrigado. Um abraço. Obrigado. Tchau.